Bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei que hora você tá assistindo esse vídeo. Meu nome é Ciro e aqui começando mais um vídeo de entregas. E vamos para as primeiras entregas, né? Não sei como é que vai ser o dia hoje, mas vocês vão ver aí. Hoje foi um dia que não foi tão rápido para tocar a primeira entrega. Eu esperei bastante, acho que foi 1h30 para tocar a primeira entrega. E nessa 1h30 eu tive que ficar esperando, né? Eita bexiga. E até que enfim, depois de muito tempo, tocou a primeira. Eu fui lá fazendo, né? Lógico. Tá gravado, viu? Oxe, que negócio é esse, rapaz? Sai dentro, eu tô fora. Depois de uma dessa eu fiquei até sem reação. Parece que aquele cara é família de Clebinho. Olá, boa tarde. Vou informar o código de entrega.
falta refrigerante. Tinham de nada. Lá, para informar o código de entrega, por favor.
Boa tarde pra você. Nada. E aí? Oh, é o mototáxi aí, ó. Belezinha? Beleza. Tá gravando? Tá gravando, é? Pô. Rapaz, bicho. Olha. Nesse último estabelecimento que eu gravei, eu fiquei meio desanimado, porque passei quase meia hora lá. Depois minha bateria começou a diminuir, a bateria da câmera, e eu peguei e parei de gravar. Foi o meu dia, pessoal. Valeu.